contar a última história, se você estiver com pressa. Eu não, não, pode contar. Eu tenho um tio, irmão do meu pai, morreu com 97 anos. Foi o rei dos trabalhadores do mundo. Ele trabalhava de noite e de dia emendado. Ficou muito rico de trabalho. Só que ele não tinha, não recebia visitante nenhum. Homem seco na paçoca. Chegava, benção, tio, Deus abençoe. Deus abençoe, favor não aumentar a conversa. Pra não empalhar o serviço dele, entendeu? E ele foi comprando terra. Aí quando foi um dia, aconteceu dois fatos. Ofereceram uma fazenda pra ele aqui no estado de Minas. E tava comprando terra. Aí ele veio, um terreno muito bom. Ele foi. Eu tinha um filho dele que era motorista dele, né? Expedido. Eles foram. Chegou na fazenda. Pelo endereço, eu fui certinho na fazenda. Chegou um casal de gente, de mestrador da fazenda, tirando leite assim no mangueirinho. E ele, uma mão de artão, andava malambudo, sapatão costurado com arame, chapéu desabado. A blusa dele era um saco de estopa, ele furava aqui o saco de estopa no fundo do saco, e os dois cantos, enfiava os dois braços aqui. Nossa. Era a blusa dele, não usava a blusa. É saco de estopa. E seco na pastora. E trabalhador. Aí ele chegou na fazenda e falava desse jeito, o modo dele falar. A turma fala que essa fazenda que mandou você pra mim é aqui. Aí o homem é aqui. Fazenda de tarde, fazendeiro, assim. É aqui. Dá licença de mostrar a fazenda pra mim, as divisas que se der certo eu compro. Aí a mulher olhou na cara do homem e deu risada. Tirou sarro. E ele já não gostou, né? Ele era o mundo do mato, mas era vivido, é ativo. E você, tá dando risada, já no começo, o que será que tá ardendo? Ele falou pro administrador, vamos correr a fazenda então, que eu vim próprio para me ver a fazenda. O homem falou assim, tratou de seu Zé, o nome dele é Zé Olímpio, de Stanley. E o homem não sabia do nome, tratou de seu Zé, né? Não teve solução sem Zé. Ô, seu Zé, o senhor vai desculpar para mim? E eu não posso mostrar a fazenda para o senhor. Eu vou mostrar daqui, da onde é que nós estamos, a divisa que sobe, a outra que traz lá em cima. E eu não posso mostrar a fazenda para o senhor e correr a divisa, não. E ele já escutou. Assim, tem mosquito no sangô. O administrador não mostrar a divisa, cara, né? Aí o homem mostrou, olha lá, a seca sobe aqui, lá, atravessa lá, o senhor pode ir lá ver. E ele subiu, sozinho. E o motorista ficou lá no carro, né? Vigiando o carro. Aí ele subiu, foi subindo. E lá em cima tinha um mato, na cabeceira do sítio tinha um matão. E para baixo era pasto e para cima era pasto. Aí quando chegou uns 50 metros para chegar no mato, o pasto, até uma altura estava cortado, que o gado cortou o capim. E da altura para cima para chegar no mato, o capim gordura perdendo. O pasto reservado sem cercar. Aí ele falou assim, eu tô achando que em lugar de abelha para arregaçar, o gado não tá batendo na beira do mato, por quê? Esse quantio de mato, de pasto perdendo e o resto para baixo rapado. Aí tinha um matão. E ele tinha de passar o matão para ver o resto do terreno na cabeceira. Quando ele chegou no mato, isso ele contou para nós com a boca dele mesmo. Olhou no pé de um pau, aquele descascado. Quando uma vaca fica doente, cai, vai se batendo e misgalha aquele batidão no meio do mato, assim, batido. E de trás do pau, aí ele foi indo, olhando. É estourador, cara. Quando ele olhou uma caveira. Aquela caveira de... Mas quando uma vaca, quando acaba a carne tudinho, fica só os ossos ali de perto. Quando ele chegou, que ele viu a caveira só estralou
Só deu aqueles estralos assim e levantou de pé um corpo seco. As unhas todas tamanho, de barba e o dente para fora, um corpo seco, meu cara. Isso ele contou bem, ele contou para nós. Quando eu vi o bichão de pé, e só que a raça nossa, do meu avô e dos meus tios, não sabe o que é medo. Nervo e medo não existe. É tudo barra pesada. Nós tem raça de bugre, nós somos raça de bugre. Aí quando levantou o corpo seco, a solução claro que é correr, né? Ele não deu um passo. Eu só parei, o corpo seco aproximou na minha cara. Coisa mais horrível do mundo. Aí o corpo seco falou assim, ô seu Zé, o senhor tem fumo aí? Fumo. Tenho. Pra quê? Pra quê? Faz um cigarro pra mim. O corpo seco, rapaz. Aí eu só escutei bem e falei, já tava perdido mesmo. Enchei a mão no bolso, tirei o canivete, tirei o fumo e o bichão de pé só aqui, armado. E pra baixo tinha uma água, que o corpo seco não passa água, né? E não passa água. Aí eu fiz o cigarro pra ele. Ah, a coragem do meu tio, cara. Cortou o fumo, encheu o cigarro de palha e o fogo. Esquerda desse bingo, que é Biga, na gasolina. Aí o corpo seco não pegou o cigarro da mão dele. Pediu para punhar na boca. E meu tio punhou. Eu disse, punhei o cigarro na boca do cabocão para chatear o fogo. E barba, cabelo e dente, coisa horrível. Corpo seco, rapaz. Tchá, acendeu. Acendeu bem. O corpo seco puxou a fumaçada e o tio me joiou o lado dele correr. Eu disse, agora eu vou escapar, que agora acendi o cigarro pra ele, agora é a hora que vai avançar em mim. E avançou mesmo. Aí o tio me joiou lá, nessa hora eu virei menino. Já deu uma puxada pra ladeira abaixo e pá, no corpo d'água pulei. Quando pulei o corpo d'água, eu escutei o estrado da unha dele que pegou no saco de estopa, na blusa dele. A blusa dele era saco de estopa. E escapei dele. Aí ele desceu. Medo não tinha. Ele fez defesa, fez tudo pro corpo seco. Chegou na fazenda. E o casal de gente ficou esperando. Aí o Tissarim chegou, não, até não demorou muito, né? Não ia fazendo nenhum. Chegou no mato, deu zica. Chegou lá, o casal de gente já veio. Ô, seu Zé, deu certo? Ele disse, dá certo. Você só leva a vida na má fé? Mandar fazer fazenda pra mim. Quem que quer uma fazenda dessa? Mas por quê? E o casal de gente da fazenda sabia que o corpo seco morava no mato e a parte de pasto pra cima do mato tava perdendo e pra baixo perdendo, que nem gado não chegava com o cheiro do corpo seco. Aí é. A fazenda não tem nem dado, eu não quero. Tem um homem morando lá no mato, vocês não contaram nada pra mim. Mas também eu fiz uma visita para ele, fiz um cigarro bom, punhei na boca dele, acendi e desci. Mas não falou que correu, né? Essa parte não. Desceu normal, é que a coragem ele dá. Aí o dono da fazenda, o rapaz administrador, falou assim, ô seu Zé, se não me interessa a fazenda então, nem dá, eu não quero. Mas se o senhor teve coragem de fazer o cigarro e botar na boca daquele corpo seco lá, o senhor pode comprar a fazenda, porque daí o senhor faz amizade com ele. A coragem do senhor dá pra isso. Eu disse, não, mas não tem tempo pra perder. E aí não comprou nada, fazendo. Ô, seu Manel, por que a pessoa vira corpo seco? Ah, vira, porque o segredo é a pessoa com os pais, né? Se a pessoa for muito ruim pra mexer com os pais e chegar a brigar com os pais, bater no pai, que, às vezes bate, tem muitos casal de gente bate no pai e a mãe, né? Eu mesmo que se tira o porco que reza terço, recomenda as armas, o pai dele ficou como seco, tarde sente, ficou como seco. Ele batia, brigou com o pai, bateu no pai, era temeroso, né? Daí ele ficou como seco. Aí ficou como seco, tem de arrumar uma pessoa para levar nos matos. Então, como que é isso? Então, daí no cemitério, põe lá, daí o corpo seco ele.
Ele morre e depois o espírito volta no corpo. Vocês vão entender o que eu digo falar. Aí ele fica ser humano vivo. Não é que a arma não vá para lugar nenhum. Aí o corpo seca, mas depois o espírito entra. O espírito volta e entra para ele movimentar. Aí no tumbo, parte o tumbo, dá tempo no tumbo, ele enfia uma mão para fora para pedir misericórdia, que não pode ficar morando no cemitério a vida inteira. Aí com o tempo, tem que arrumar a pessoa para tirar do cemitério e levar para o mato. Uma mata onde que for preciso e soltar no mato, que tem que ficar no mato. Não come, não bebe, é invisível, né? Seco, tem que ficar no mato. Aí tem que arrumar a pessoa para apunhar nas costas e levar. E aí é a hora que o bicho pega, né? Então. É duro. E ali no. Isso, Santo Vicente mesmo, do Pai Tiripurno. O tal de Lívio. O Lívio era um homem mestiço gigante. Pegou de empreita para levar o Antônio Vicente no mato. Um homem de muita força, né? Pegar em São Bento e levar lá no Ardo do Baú e na mata lá. Mas daí o coitado levou esse corpo seco. E depois ele ficou esquentando a cabeça com aquele tipo de coisa. Ficou ruim do juízo. Com o tempo ele perdeu a cabeça, ficou, de vez em quando ele ficava louco de tudo. E nunca mais endireitou. Ele fica, quem não gosta, é uma coisa de um criminoso. A pessoa matou uma pessoa, daquela data em diante, nunca mais ele tem paz. É. E vai só afundando o barco. É, paz ele não tem mais, não se incomoda com mais nada. Então é desse jeito, corpo seco. É. O Lucas tá quase dormindo aí, né, Lucas? Nossa. Esse aí tá morrendo de sono. Vou sonhar de noite. Ó, é. Oh, eu tinha coragem de andar no mato de noite agora, já vai... Já complicou, vai dar, né? Uma balançada no psicológico. Não, e essa história que o Tissanipo contou, o Tissanipo é um homem que nunca mentia, cara. E nós fomos quebrar milho pra ele. E ele, um homem sossegado, pouca conversa, né? Ele falou assim, eu vou contar uma historinha pra você e ficar pra lembrança que eu já tô com... E já tava com 86 anos nessa época. Aí ele contou a história parado. Fez os camaradas tudo parar e contou essa história da fazenda, do corpo seco. Daí eu assim, eu pensava que não tinha e tem. Que eu conversei com ele e botei o cigarro na boca dele e acendi. Mas eu não quero nem pretender de se preciso encontrar mais não, que é coisa horrível. É. Mas é mesmo, né? Corpo seco, rapaz. A dona Luzia já tinha escutado essa história, não? Já, mas eu já conto sempre. Já contou sempre, claro. Né? História antiga, né? É. Pra quem que ele conta? Pros amigos, pros netos? Os netos, os filhos, né? Os filhos? Junto aqui, eles... É. Tira o tempo, conta a história. E tem algum que é contador de causa igual a ele, não? Algum filho ficou assim, não? Ah, tem o Cristiano, né? O Cristiano, Cristiano também. Ele gosta bastante de conversar. É. Essa história, gosta. Então, o dia que o Barrinha vier aqui, nós chamamos o Cristiano também. Então, ele mora de Cruzeiro, mas quem sabe dá certo. Ah, né? Ele mora em Cruzeiro? Não, Caseiro. Ah, de caseiro. Aí não pode. O que você fala? O Cristiano. Então daí eu vou encerrar o caso porque vocês dizem que quer ir embora, mas. É, mas deixa eu trocar a bateria aqui. Sumiu o sentido do começo da história. É. Então daí Jesus. Opa. Andava pro mundo, né? E daí cada lugar que ele chegava, passava, ele fazia. Se a pessoa merecesse, tivesse fé. Ele fazia um milagre. Um milagre. Aí foi viajando. Chegou num lugar, um homem batia feijão. Batia feijão com a vara. E ele imitava uma pessoa assim, qualquer, né? Aí chegou um caboclo com uma terreirada de feijão para bater. E o tempo meio enrolado. Chegou num ranchinho, o homem tinha um ranchinho. Ô, moço. Eu tô com uma sede, se você não arrumar pra mim um pouco de água, lá na roça. E o homem tava batendo feijão. O homem afobado, né? Tem gente afobada e não faz favor pra ninguém. Olhou o tipo do homem e falou assim, ô menino, eu com um aperto batendo feijão aqui, cara, e você não quer beber água ainda? A água é lá na grota, deu meio quilômetro pra ir lá na água lá, buscar água. Não vou buscar água você não, e aqui também não tem, acabou. O homem era Jesus. Aí o homem disse, tá bom, então fica. Nem falou com Deus. Eu vou embora pra frente. Chegou pra frente. O outro compadre de Itália, um ovo batendo feijão. Aí é de bater feijão das águas.
bate em pinho. Aí já ia mudou o esquema. O homem chegou, o homem batendo feijão, parou de bater feijão, olhou, o cachorrinho latiu, né? Olhou, o homem apontou lá. O homem já parou de bater feijão. Jesus chegou. Chegou, mas era tipo de uma pessoa, né? Ah, oh, boa tarde. Ah, oh, boa tarde. Ah, oh, o senhor está dando um cortado? Falou para Jesus, né? É, estou andando um pouco. Tá bom. Aí o Jesus falou para esse outro homem. Oh, rapaz, estou com uma sede, para onde eu estou atravessando, não estou achando água em lugar nenhum. Só que o senhor não arrumava para mim uma caneca d'água? Ele falou assim, ô oh, rapaz, acabei de beber água, gurinha mesmo, mas ali na grota tem uma água boa, vou lá buscar para o senhor. Parou de bater feijão e retou. Chegou lá, pá na água, trouxe a água. E Jesus não estava com sede nada. E só para experimentar. Trouxe a água. Caneca d'água, daí Jesus bebeu a água. Bebeu. O homem parou de bater feijão e entrou contra a casa com Jesus. Eu plantei essa lavoura aqui, deu bastante feijão. O tempo está querendo chover, mas possível Deus não ter dó de esperar eu bater feijão. E Deus estava ali com ele. Aí Jesus falou assim, mas bastante feijão, que andei, irmão. Você sabe que andei, meu filho, né? Andei, irmão. É, vou bater um pouco, se chover eu paro. E vamos contar uns casos. Deus dá o tempo para tudo. Esse homem. E o outro lá atrás metendo o pau. Para modo de... Aí, Jesus falou assim, escuta, dá um trabalho de desgamar, bater feijão assim na vara, dá. Você não é um modo para o senhor bater feijão? Só bate feijão na mesma hora. É, rapidinho. Mas que jeito? Ah, se tiver jeito melhor, beleza. Tira aquele feijão daquele andaime lá, põe tudo aqui no terreiro. Põe tudo. Você não vai batendo de terreirado no terreirado. Tira tudo. Aí o homem, mas tirar pra quê? Como é que eu bati esse cotifeão? Mas Jesus falou, o homem atendeu. Você pode tirar o feijão daqui, se você confiar em mim, eu vou bater esse feijão pra você dentro de 20 minutos. Antes de bater, com o dia de trabalho que dá, com o dia que uns 3 dias bater feijão, né? Bater feijão com 20 minutos. Mas atendeu o Jesus. Mas não sabia quem é Jesus. Bateu lá, arrancou tudinho o feijão. Dandão e punhou no terreiro com monteira do cão. Você tem fogo aí? Tenho. Então você acreditou na minha conversa de tirar o feijão do andão e me punhar aqui? Eu sou um andante do mundo. E ele era um homem, andante. Mas daí, não, o homem nem sabia que era Jesus. Mas acreditando na conversa do rei, rapaz. Eu boto feijão com fogo. Eu ponho fogo, feijão queima a palha tudinho e o feijão só feijão. Ah, mas se você fizer um serviço desse, vamos meter fogo não. Para o isqueiro, fogo foi dar para essa casa, feijão seco, rapaz. Bateu certinho. Aí acabou de bater, ficou cinzão assim, veio um pé de vento, tirou tudo de cinza daqui nessa altura de feijão. Né? Tudo livre. Aí o homem dono do feijão falou assim, ô, moço, vou entrar aqui no rosto tomar um café, eu nunca vi uma coisa dessa. Bater feijão com fogo, cara, bati na mesma hora e o feijão tá beleza aí. Aí nem banana não precisa, só apanhar no saco e pronto. O homem entrou lá dentro, tomou café com ele aí, o café caipira lá dentro do rancho. E o homem ficou na alegria. Aí foi só ensacar, né? Ensacar. Quando acabou de ensacar, o feijão, que bateu na rapidez, e veio uma nuvem preta de lá pra cá assim, e veio uma tempestade de chuva. Chorrada nessa altura. Pé d'água, tromba d'água até melhor do mundo. Mas aí o homem já tinha sacado o feijão tudinho, já tinha punhado no rancho cobertinho. Pois se tivesse uma viola, podia cantar de viola. E o outro lá atrás, que não deu a água pro hominho, tava batendo feijão, nessa altura de feijão batido, não ficou um caroço no terreiro. Rodou feijão com paio, com tudo, e saco, com o pé d'água que deu, que tava com o sol quente, virou de chuva na mesma hora. E o outro ali bateu. Aí de tarde, de trás do morro, assim, um morro e pra cá o compadre, pra lá era outro. O compadre que perdeu a fiançada tudo, veio embalado na casa do outro compadre.
Compadre, chegou até lá a chuva. Essa tá nome dessa chuva, rapaz. Perdeu o feijão tudo. Perdeu o feijão tudo. Perdeu o feijão? Perdi. Por quê? Rodou tudo. Bati o feijão, não deu tempo de eu ensacar. E o que tava no terreirão, rodou tudo. Se quiser, rapaz, eu não sei. Passou um velhinho lá no meu feijão, tava batendo feijão lá. Ensinou um modo pra mim bater feijão. Bati o feijão com 20 minutos. Tá tudo a sacaria lá no rancho, tudo certinho. Bateu que jeito, bateu com fogo. Bateu com fogo. Mas será que o amigo, ele passou lá no meu serviço, pediu uma água, fui lá buscar água pra ele. Aí ele ensinou, ele bateu feijão, e mesmo assim, depois de feijão batido, e ele não sabia que era Jesus. Jesus foi embora. Aí o outro homem que tinha perdido feijão, assim, rapaz, esse homem passou lá. Passou lá, eu falei pra ele, não, eu não tenho tempo de buscar água pra você não, rapaz, eu tô num aperto terroroso aqui, vou bater o feijão, e vive, o tempo tá querendo chover. Mas tem esse homem que bateu pra você? É. Ah, então, rapaz, desleijar é Jesus, já que Jesus anda pra terra, e de fato era, né? Mas o de trás lá, por causa da preguiça e não receber bem, falou pro senhor receber bem a pessoa, perdeu tudo já. E o outro ficou de boa. Deu certo. Então não pode desfazer do ser humano. Nem cachorro, né? Eu tinha um. Quando era um caso do compadre meu, hoje ele vendeu, já morreu também. Ele morava aqui, né? Ele era irmão da minha mãe. Mas divertido. Divertido e muito simples. E até meio ignorante. Tem pessoa que é simples e ignorante. Então daí ele não tinha religião pra nada. É meu tio. Depois ficou com o pai, batizou uma firme. Aí ele falava, eu falava, tio Antônio, o senhor tem de ir na missa, cara. O senhor nunca vai na missa, não reza nada. E ele falava apertado, sabe? Você conhece o Zé Rosa do Serrano? Sim. Sabe a mulher do Zé Rosa? Sim. É, filho de Santa Pereira. Ah, sei quem que é ela. É. Sei. Ela é a Geralda. Filho de Santa Pereira. Eles falam exprimido. Tu vê que rapaziada, tu fala exprimido. Uhum. Eu tenho Pereira, era do meu jeitinho. Aí ele vinha aqui, morava aqui pertinho. Ele falava, larga a mão de rezar, rapaz. Você reza aí, uma rezeira a vida inteira, rezar não vale nada. Lá que reza não valia nada. Aí eu combatia com ele, falei, tio Antônio, o senhor tem que ir na missa. Assistir a missa e comungar, porque de uma para outra morre, não perde a arma, rapaz. E ele foi encasquetando. Ele era um homem antigo. Né? Quando foi um dia, ele veio aqui. Ele tinha um cavalo baixo, pescoçudo, que nem esse camelo. O cavalo era selado e o pescoço comprido, mesmo que um camelo. E o cavalo bateu certinho pra ele. Aí ele falou assim, veio aqui em casa. Pois é, você anda falando que eu não tenho religião pra nada. E eu era sobrinho dele. Eu vou na missa amanhã, vou no cavalo baio. Cavalo, ele chamava Sanha, cavalo. Você não viu o cavalo, já era divertido o tipo do cavalo, né? E o modo dele, ele mexia também. Aí foi na missa, arreu o cavalão e foi. E eu não fui na missa esse dia, ele foi sozinho. A hora que eu chegar da missa, eu vim contar pra você se levei vantagem ou não levei. Eu queria levar vantagem na missa. Aí foi na missa, não deu nada certo. Terminou a missa, veio embora. Chegou aqui em casa, chegou, desarreou o cavalo, tomou um café e veio aqui. Ô, rapaz, veio brabo comigo. Brabo, mas brabo. Vocês não vão contar, não vão acreditar a história, mas e foi verdade. Falou assim, pois é, você, a vida insistiu eu para assistir missa, eu perdi o trabalho tudo de ir na missa hoje. Eu falei, mas perdeu por quê? Não tinha missa? Tinha missa, mas aí. E eu não. Perdi o trabalho tudinho que eu entrei no meio do multidão. E aí ficar só no meio do mato de 500 metros. Cidadinha fraquinha nessa época, né? Pra ele já era multidão. Multidão de gente, sabe? Entrei no meio do multidão, fiquei até meio bobo. E eu assisti a missa, mas não vi o padre. Deu pra acreditar?
Foi na missa e não chegou e não viu o padre. Mas eu vou explicar para vocês que dia que ele era. É um homem antigo, simples. Que é pior de tudo, cara. Nunca sabia o que é em cidade, né? Aí chegava na missa, era parar os outros. Uma moça vinha, uma moça bonita, e ele ficava só aqui, olhando. Daqui a pouco vinha um velhinho arcado e ele pá, um velhinho. Pra lá, pra cá. E tudo quanto tem gente que chegava pra sentar ou entrava na igreja, e ele olhando. É. Moça de sapato alto, né? E ficava só aqui. Aí o padre se nervando lá, e nem a memória bateu, e nem viu o padre. Aí quando terminou, o multidão, assim, quando terminou aquele multidão de gente, saiu todo louco pra lá pra cá, eu vi morto pra poder sair da igreja, nunca mais eu boto o pé. Nunca mais botei o pé na igreja. Diz que a pura igual ele passou e marrou o cavalo. Pra baixo, num lugar qualquer no meio da cidade. Ah, serve num poste, né? É difícil ali na cidade. Daí na hora que ele saiu no meio da multidão da igreja, perturbado, ele perdeu o cavalo. Ah. Não achava a rua que ele tinha amarrado o cavalo. Pois é, rapaz, ser um apuro mais temeroso do mundo para poder achar o cavalo, bater as ruas, tudo. E o cavalo amarrado numa rua e perdeu a direção da rua. A hora que ele achou, ele gritou, louvado seja Deus. Montou e veio aqui, e veio como eu tô com o meu, que nunca mais botar o pé. Porque você para de insistir, eu. Se eu tiver de ir pro céu, ou se eu tiver de ir pro inferno, é a mesma coisa. Eu não vou mexer mais, não. Rapaz, judiação, é né? Essa é boa, hein? Muito bom. Ficou no livro da história e ele e foi verdade. Nunca mais voltou e falava, por favor, você não insistiu, eu, você é criança perto de mim. E eu era mesmo nessa época, né? Que andei muito pro mundo, viajando, trabalhando para um, para outro. E de primeiro não pegava, e eu que cansava pegava gado também, né? Um gado pro centro mundão, e eu vim empreitar pra mim com a criançada. Mesmo um pouco com um boi também. Né? Entendo um pouco, mas mesmo. Daí eu vou contar a última só agora pra encerrar mesmo. O Rui aqui da banda da barragem, aqui tem uma barragem, você conhece? Sim. E comprei 4 novias. Novia do nome lá. Na barragem da banda de Pringo Sul aqui. Pringo Sul, isso que é falar. Você sabe a barragem lá? Sim. Tem uma represa. Tem um filho nosso morre lá perto. Uhum. Aí fui lá, comprei 4 novias, no tarde de domingo. Vamos chamar domingo. 4 novias, chique mesmo. 3 raçadas e uma mestiça. E o Silvério, filho meu, era companheirão. Era e é até hoje, né, se for preciso. Eu falei, Silvério, vamos ajudar para os caras novias? Vamos. E eu tinha amassado um cavalo, baio, muito bom, e dei o cavalo de presente para ele. Aí eu tava com a maior alegria, cavalo. Mas cavalo bom, isso era bom, né? Cavalo Bahia, você nunca mais vai pintar. E fomos buscar no rio. E de que lá o negócio tá 3 horas, 4 horas, só pra ir de a cavalo. E lá arreou o cavalo no bairro, eu não ando em cavalo, gosto de burro, né? Arrei uma mula e fui. Cheguei no caminho. Deu uma cena dolorida. Cheguei no caminho, encontrei com uma mulherzinha. A mulherzinha tocando um gado. Ela tinha umas vaquinhas de leite, né? Então eu tirava o leite e tocava o gado pro campo. Ela é só campo. Só terra de campo. E ela conhecia mim desde criança. E amiga. E eu soube, nunca tinha visto essa mulherzinha na vida. Ela chamava Tony, morreu esse dia. A Tônia apontou lá, tocando um gadinho. Mas agora até vai estragar um pouco a boca do balão. A mulher mais feia do mundo. Sabe o que é feia? Do você olhar e pegar medo. A mulherzinha. De feia. Vestidinho esquisito, e perninha de sussurrinho, vermelhinha, reganhadinha. Mas terrível. De feia. E o Silviário junto. O Silviário tinha 14 anos. O Silviano com o Alão sapateando, quando viu eu conversando com a mulherzinha, ele falou assim, fazia assim com a mão, vamos embora. Medo da mulher, pai. A mulher feia mesmo, rapaz, terrível.
Eu falei, senhora, essa aí é amiga minha. Papai do céu, falou com a mulher desse amigo do senhor, não tem cabimento. A mulher parece coisa ruim, vamos embora. Aí conversando tanto, e o gado foi pra frente, e ela parou de conversar comigo, com um pauzinho na mão. Aí despolinha, aí despedida, moezinha, e saímos. Aprendemos, né, dois, eu na mula e ele no cavalo. Eu disse, eu pedi um favor pro senhor. Pelo amor de Deus, não pensa nem de parar e conversar com uma mulher dessa. Uma mulher mais feia do mundo, rapaz. Uma mulher dá um medo pra pessoa. Eu falei, ô, Silveiro, escuta uma conversa do seu pai. E marca na cabeça. Você nunca pode se fazer no ser humano, seja bonito, seja feia. Uma mulher dessa, rapaz, uma hora nem precisa dela. Não vamos precisar dela. E ele falou assim, precisar dela? Se eu precisar de uma mulher desse aqui, eu preferia morrer. É melhor morrer do que precisar de uma mulher dessa, dependendo de uma mulher dessa. Escuta o caso pra saber o que aconteceu. Ah, tudo bem. Detestou. Aí chegamos lá, um homem muito bom, deu um almoço para nós, almoçamos. Paguei as no rio. Aí tinha que tirar na estrada, vai vir embora. E tinha duas, três nuvias raçadas, pesada, lerda, e tinha uma arisca, uma nuvia chumbada. Nunca tinha saído do sítio. Aí, já sem pensar, né? Saímos na estrada, trabalho para tirar na estrada. Quando saímos na estrada, a nuvia, a arisca, deu só um espirro. Assustou, né? Eu saí na estrada, não tinha costume. Deu só um espirro e caiu no mundo, na estrada. No viarisco. Daí eu falei, Severo, bate em cima dela e põe a corda nela e amarra. Eu vou indo devagarzinho com as outras. Chega lá, eu vou enjoiar ela na via lerda. Porque a nuvia não vai parar em casa. Aqui em casa tem chão, muito mato, né? Mato, estradaiado. Aí nem enjoia ela na outra e vai embora. Aí o cavalo dele, muito bom, né? Soltou o cavalo. Bafou, né? Só foi ele que debulhou. Sumiu. E eu fui indo com as três no rio. Daqui a pouco, ia de volta no cavalo. O cavalo pisava certo. Cavalo vai daqui na frente, mas cavalo. Mas quando ele apontou lá, esquisito. Um esquisitão. Eu falei, uai, rapaz, pra mim ele laçou no rio e golpeou e matou no rio. Que ele tá muito esquisito. Mas tá esquisito com o golpe que ele levou, né? Aí quando chegou, ele falou assim, papai, vamos parar um minutinho aqui? Por quê? A conversa do senhor nunca caiu no chão e não vai cair. O senhor não sabe o que aconteceu. Falei, o quê? Matou no rio? Matou no rio? Aquela mulherzinha pegou no rio pra mim. Aquela mulherzinha que eu detestei, xinguei, que dependesse dela. A nuvia foi correndo, ela tava apartando bezerro lá. A nuvia entrou no meio do bezerrado dela, ela laçou no rio pra mim e marrou. Quando eu cheguei lá, não via, estava amarrado. Aquela manhãzinha. Falei, tá vendo, caboclo? O que eu falei para você? Que uma hora não ia depender dela, e bem ela que tinha esse gadinho na beira da estrada. E a mulher era boa, de laço e mexia com gado, cara. A nuvia portou lá e eu sabia que a nuvia era arisca, ela laçou e marrou. O rapaz enxergou, ela gritou, a nuvia, já lacei, a nuvia está amarrada aqui. Olha. Ele voltou com a cara e não sabia o que fazer. No mesmo dia. Pra você ter ideia. A vida é uma escola, né? Aí só chegamos em Joema, na outra, vem embora. Esse é o último, seu Manuel? O último. O último? É. Então não vai encerrar o vídeo. Não, aqui. Tá bom demais. Tá bom. Acho que eu tenho altura, né? Deixa pra próxima, né? Deixa pra próxima. Legal.